Olá pessoal, boa tarde. Boa tarde, Demerval, Rodrigo. Boa tarde, Fabiano. Boa tarde, Dermeval. Bom, eu até esperei alguns segundos aqui para ver se entrava mais gente. Tem bastante gente faltando. Inclusive, o moderador não está por aí. Então, para a gente até seguir o rito e cumprir com o cronograma, eu vou iniciar a apresentação. Bom, eu vou apresentar o vídeo disponibilizado e depois a cada vídeo, que poderia ter o tempo de até 8 minutos, é cedido mais 8 minutos para argumentação de quem esteja presente e seja autor ou coautor aí do artigo. Eu vou apresentar como o Rodrigo é o primeiro presente aí, que tem trabalho aprovado, eu vou abrir com o seu. Pode ser, Rodrigo? Então, eu faço a reprodução dele aqui e em seguida abro 8 minutos para a gente bater um papo a respeito. Na sequência, a gente vê se entrar mais alguém, a gente vai integrando ao grupo aí. E depois, no final de todas as apresentações, tem um tempo de 22 minutos aí para a gente bater um papo geral sobre as apresentações. Bom, então, antes de mais nada, vou disponibilizar aqui no chat o link deste vídeo que eu vou reproduzir agora, que é o vídeo sobre o artigo do Rodrigo, da Érica, do Pablo e Lio, Ton of Crop Reports and Volatility of Soybean Future Contracts. Vamos lá, eu vou reproduzir. Olá, pessoal. Meu nome é Rodrigo. E em conjunto com a doutoranda Érica Juvercina Sobrinho, Pablo Rogers e Lio José Reck, nós desenvolvemos esse artigo sobre o tom dos relatórios de safra e a volatilidade dos contratos futuros de soja. Vou fazer a apresentação dele aqui para vocês. Gostaria de mencionar os agradecimentos tanto ao CNPq quanto à FAPEMIC pelo apoio para a realização de parte dessa pesquisa. Então, o objetivo dessa pesquisa consiste em testar a relação entre o tom positivo dos relatórios de safra e a volatilidade dos retornos dos contratos futuros de soja. A literatura, ela nos indica que um aumento ou uma redução no preço de determinado ativo financeiro pode ser resultado do sentimento positivo ou do sentimento negativo após o processamento de determinada informação. Relatórios de safra publicados por órgãos públicos, eles possuem um conteúdo informacional com potencial de afetar o mercado futuro de commodities. E existe uma tendência de que esse maior impacto ocorra no momento da divulgação do relatório. Esse relatório, ele é composto por um elemento textual e também por números. E esse conteúdo informativo textual pode capturar aspectos que não são facilmente mensurados por dados numéricos. Então, informações baseadas em texto podem proporcionar um teste adicional de eficiência de mercado, em complemento ao conteúdo quantitativo. O uso de superlativos, né, na parte textual, o uso de superlativos, o uso de termos encorajando um determinado posicionamento pode provocar interpretações que vão influenciar a opinião dos agentes de mercado. Então é aqui que essa pesquisa se encaixa, né, considerando o conteúdo informativo textual desses relatórios. E o nosso argumento é de que o tom dos relatórios de safra pode proporcionar um efeito na volatilidade dos retornos dos contratos futuros de soja. Para testar essa hipótese,
Nós utilizamos uma série de modelos ArmaGuard. O período de análise ele compreende, vai, né, de abril de 2018 até janeiro de 2022, com dados diários. Esses dados dos retornos dos contratos futuros foram coletados junto à Thomson Reuters. E os dados sobre os relatórios, né, são dados mensais, uma vez que esses relatórios são publicados mensalmente, obtidos junto à Conab. Para cada relatório, para cada mês, nós calculamos a quantidade de palavras positivas e palavras negativas, utilizando um software de análise textual para isso, do relatório e também coletamos a data de publicação desse relatório. Esse dicionário, ele foi elaborado com base em estudos anteriores, esse dicionário com palavras positivas e palavras negativas. Nós criamos então três índices. Um índice de palavras positivas por relatório por mês, com o número de palavras positivas do relatório dividido pelo número de palavras positivas do dicionário. O índice para palavras negativas, né, com o número de palavras negativas do relatório dividido pelo número de palavras negativas do dicionário. E uma variável com a diferença entre o índice positivo e o índice negativo. Nós podemos observar aqui na estatística descritiva dos 46 relatórios que foram analisados, né, durante esse período, uma prevalência aqui do tom positivo, né, do uso, um maior uso de expressões positivas em comparação com as palavras, né, negativas. Com base em 200 modelos concorrentes que foram estimados, foram escolhidos aqueles com melhores ajustes para realizar o teste de hipótese. Os principais resultados, eles mostram que, primeiro, em linha com estudos anteriores, a publicação dos relatórios da Conab apresentou efeito significativo na volatilidade dos contratos futuros de soja. O nosso índice aqui para palavras positivas, ele apresentou também efeito positivo e o nível de significância foi um pouquinho maior do que a variável Conab isolada. No que se refere às expressões negativas isoladamente, o efeito ele foi quase significativo, mas não foi, né? O nível de 10% não foi estatisticamente significativo. E a diferença, né, o número de palavras positivas menos o número de palavras negativas, apresentou efeito estatisticamente significativo também. Então, de maneira geral, os resultados reforçam a relevância do conteúdo informacional dos relatórios de safra e eles permitem, né, ampliar pesquisas anteriores sobre esse assunto ao indicar que o tom desses relatórios de safra publicados pela Conab, ou seja, particularmente aqui o tom positivo, ele pode também afetar o retorno dos contratos futuros, a volatilidade dos retornos dos contratos futuros de soja. Aqui nós argumentamos que esse representa o principal avanço do estudo, né? Ao identificar que o tom positivo possui um efeito na volatilidade desses contratos futuros. Agradeço pela atenção. Muito bem, Rodrigo, quer fazer algum complemento a respeito da apresentação? Ah, eu gostaria sim. Eu agradeço aí pela organização e queria comentar só que foi um desafio gravar esse vídeo em 8 minutos, porque eu gravei a primeira vez já sendo bem conciso. E ele deu bem mais de 10 minutos, então eu precisei ficar revisando. Foi um bom desafio e algumas informações acabaram ficando de fora. Por exemplo, a gente fez testes de robustez considerando 3 dias antes e 3 dias após a divulgação dos relatórios, e os resultados foram consistentes. Esses modelos que nós rodamos de séries temporais.
leva, né, algum tempo para estimar todos eles e depois escolher aqueles com melhores ajustes e eu achei bem interessante os resultados desse trabalho, porque a literatura nós já temos alguns estudos mostrando que só a publicação do relatório da CONAB já possui um efeito na volatilidade de contratos futuros de produtos do agronegócio. Agora, o conteúdo desse relatório, apresentando um tom mais voltado para o tom positivo, ele apresentou também, né, um efeito significativo. Eu acho que esse resultado é bem interessante e a gente espera que seja também bem recebido aí em revistas quando a gente for submeter. Uma parte do dicionário que nós utilizamos é decorrente de um trabalho que eu desenvolvi com o Dermeval, que a gente publicou em uma revista também, né, sobre volatilidade, e o tom, mas no mercado de ações. Então, acho que de maneira geral é isso, e esse resultado também tem parte do que a gente utilizou de material na tese da Érica. Agora, o segundo artigo que eu vou apresentar, ele está mais relacionado, assim, mais diretamente relacionado à tese da Érica. Ela defendeu recentemente, então até por isso a gente optou por solicitar a publicação apenas do resumo, né, para manter o ineditismo dos trabalhos. Acho que de maneira geral era isso que eu queria comentar. Legal, Dreval. Eu cometi uma falha inicial e vou pedir para você fazer o mesmo que eu vou fazer agora, que é me apresentar, né? Então, eu sou o Fabiano Gregolin, eu fiz doutorado em engenharia de biossistemas na Esalq, USP, terminei o ano passado e estou aqui, estou na área, atuo na área acadêmica há muitos anos, na área efetivamente agrícola. É uma experiência mais recente. Eu tive alguns anos, boa parte, uns 15 anos, trabalhei na área, me afastei bastante, me dediquei à administração efetivamente e retomei agora nos últimos 4 anos, mas trabalhando com suínos. E, Rodrigo, vou pedir para você se apresentar até para saber o tom da discussão. Bom, eu sou professor do programa de pós-graduação em administração da Universidade Federal de Uberlândia, né? E o meu doutorado em administração, fiz ele pela FGV, em finanças também. E, assim, tenho desenvolvido alguns trabalhos relacionados com commodities. Estou começando a entender um pouco mais, né, desse mercado agora, porque nós tivemos uma alteração significativa no nosso programa de pós-graduação para envolver mais questões relacionadas à regionalidade. Então, aqui em Minas Gerais, a gente tem uma participação significativa do agronegócio e uma boa justificativa para nós estudarmos o mercado de commodities agrícolas. Então, eu tenho me interessado por esses temas, né, desenvolvendo alguns estudos a esse respeito. E desenvolvo também algumas pesquisas sobre fundos de investimento, né? E também alguns estudos sobre tecnologia da informação. Vou variando aí entre essas áreas. Acho que de maneira geral é isso. Legal, Rodrigo. E você mencionou o Demerval, que não é coautor neste que foi apresentado, né? Mas é do grupo de pesquisa, e é isso? É, o Dermeval, a gente já desenvolveu vários estudos em conjunto e sim, excelente pesquisador. Escreve muito bem. Ah, que bom. Demerval, tá, eu estava pronunciando errado. Fique à vontade, quer fazer algum comentário? Não, só parabenizar o professor Rodrigo aí pelos trabalhos. Eu cheguei a assistir, né, a defesa da Érica, orientanda dele, que desenvolveu essa tese. Eu sou orientando o professor Rodrigo, como ele comentou, no doutorado. Aí, como um dos artigos tem uma certa relação com aquilo que eu estou desenvolvendo, eu vim assistir aqui para aprender um pouco. Ah, legal. Bom, Rodrigo, olha, eu realmente tenho pouca ou nenhuma contribuição a dar, porque é muito fora da minha área, né? Eu fico em área. Eu sempre voltei, quando da administração, desde a graduação, sempre para comportamental, né? Então, a área de econômica, financeira, muito menos contábil, foi minha praia.
No entanto, a única coisa que como você mesmo mencionou, né, o artigo, como ele é composição de tese, ele é dividido, ele é fragmentado, então algumas informações aqui, muito provavelmente constam na tese ou já constaram em outro artigo. A única coisa que me vem em mente na parte conclusiva, então, olha, o avanço do estudo, mas é mencionado que já existem estudos e tal, né? A única dúvida que ficou, né, de novo, não é de embasamento teórico nada, é de saber se isso foi pensado, porque se já existe, ele contribui para comprovação disso e tudo mais, né? Grosso modo, não dá para entender que ele é um avanço na área de estudo ou algo do gênero. Você tem algo a comentar, Rodrigo? Sim, e é interessante ouvir essa perspectiva, né, esse ponto de vista, porque esse pode ser realmente o ponto de vista do revisor que vai analisar esse artigo em uma revista, né, quando a gente for submeter. E a publicação em si do relatório da CONAB, ele é uma publicação mensal. Então, no mês, a gente tem em torno de 22 dias de negociação. O que a literatura já tem apontado é que não só aqui no Brasil, né, quando é publicado o relatório da CONAB, mas também, por exemplo, nos Estados Unidos, quando é publicado o relatório da USDA, ocorre uma alteração no, na volatilidade dos retornos de produtos do agronegócio, né? O que é que motivou, né, nos motivou a desenvolver esse estudo? Se esse relatório, né, que é publicado, ele tem informações tão relevantes para proporcionar uma alteração no retorno desses contratos futuros, qual o conteúdo dele que está fazendo essa diferença? Então, aí é que a gente espera analisar. Enquanto a literatura avaliou a publicação ou não desse relatório, a gente abre o relatório, codifica o conteúdo dele em expressões positivas e expressões negativas, e testa se essa quantidade de expressões positivas no relatório que é publicado uma vez por mês, se ele tem uma explicação adicional ao que a literatura já mostrou que acontece só com a publicação. E a gente acredita que sim, porque com a publicação, a relevância, a significância, ela foi em torno de 5%. Mas quando a gente inclui o tom do relatório, nós podemos perceber que quando esse tom ele é mais voltado para informações positivas, a alteração nessa volatilidade ela aumenta, mais do que quando a gente considera só a publicação. E quando é negativo, esse efeito ele não necessariamente é significativo. Até a gente tentou algumas explicações pelo seguinte: às vezes o mercado, quando tem uma notícia negativa, não espera para precificar aquilo ali nos contratos que estão sendo negociados. Mas quando vem uma notícia positiva, ela espera a certificação de algum órgão oficial para poder fazer aquela precificação. Então, por isso, esse efeito maior do tom positivo, né, no relatório, uma possível explicação. Então, de maneira geral, seria esse o avanço. Não por ser mais uma pesquisa da publicação, mas por ser uma pesquisa que, além da publicação, considera também o tom desse relatório. Legal, Rodrigo. De novo, não sei se é uma contribuição, mas muito provavelmente não, mas há uma grande possibilidade de quem vá avaliar tenha, né, grande área normalmente, né, não é específico, tenha a mesma dúvida. Então, talvez criar um negrito bonito para essa abordagem, né, vai facilitar o entendimento, porque, e de novo, eu não tive acesso ao artigo todo e tudo mais, mas eu acho que vai, sei lá, é uma confirmação da hipótese, mas em que sentido, né? Não é só mais um, não está só confirmando que já tem, não. Ele tem um viés diferente. E o que me chama a atenção, eu vou até estourar um pouco o tempo nosso aqui, porque estamos com folga, né? Chama atenção por uma possibilidade de uma abordagem de pesquisa, de novo, né? Não sei se é a tua praia, mas me chamou muita atenção, uma pesquisa comportamental.
né, de análise comportamental do mercado, porque a gente vê que o mercado, de uma forma geral, tem, quando fala de mercado de capital e tudo mais, a volatilidade, a sensibilidade a notícias negativas é gigantesca, né? E a notícias positivas, né? Talvez menos, né? Em uma correlação nisso aí, abordando inclusive comportamento, não sei se é só praia, Rodrigo, mas me chamou a atenção uma possibilidade de uma ampliação grande nisso aí. Eu achei muito legal, muito bacana o trabalho. Quer complementar mais alguma coisa, Rodrigo? Não, tá, é isso mesmo. Eu também considero que a parte comportamental possa auxiliar na explicação dos resultados bastante. Muito bem, Dermeval. Quer compartilhar Não, alguma nenhum coisa? comentário. Legal. Então eu vou projetar aqui o próximo vídeo. Em seguida a gente bate um papo. Olá, eu sou o Fabiano Gregolin, juntamente com a Késia Oliveira da Silva Miranda, produzimos o artigo Riscos no Conforto Térmico dos Suínos, uma proposta de mapa de riscos. Contextualizando, a produção de suínos está sujeita a vários fatores limitantes da sua eficiência produtiva, dentre eles se destacando o clima, a temperatura. Os suínos, caracteristicamente, demandam, necessitam de temperaturas distintas em cada fase de vida. Isso por si só já é um desafio. Oferecer temperaturas distintas para animais que muitas vezes convivem no mesmo ambiente. Não obstante, mesmo que esses animais convivam em ambientes distintos, cada fase de vida ele vai demandar uma temperatura diferente. E isso é bastante difícil de ser oferecido aos animais. É um desafio para os produtores. Essa busca por alternativas que minimizem os impactos dessas mudanças de temperatura tornam a produção, né, a área suinícola bastante complexa. Nesse sentido, uma área que pode oferecer significativo suporte na tomada de decisão dos produtores é a gestão de riscos. Bom, o propósito dessa pesquisa foi de desenvolver um mapa e identificação dos riscos no conforto térmico. Como se deu? A metodologia inicial se deu com uma revisão sistemática bastante intensa que foi publicada à parte. Nessa revisão, identificou-se que gestão de riscos não é um tema presente na produção de suínos. Existe uma abordagem de riscos, mas esses riscos são voltados a áreas específicas, sem que se tenha uma abrangência maior, sem que se tenha dado uma caracterização holística para os riscos. Nesse sentido, identificou-se também que um sistema de gestão aplicado à gestão à produção de suínos é algo que não figura academicamente. Nesse sentido, partiu-se do pressuposto de que um passo inicial seria possibilitar que os produtores conseguissem, de alguma forma, identificar o que efetivamente é risco. Já que é uma área tão embrionária, tão incipiente, na maioria dos casos inexistente, há de se partir de algum caminho. Então, a proposta foi de construir esse mapa. Então, a partir dessa revisão sistematizada, partiu-se para a construção, uma construção inicial
de um modelo de um mapa de riscos. Bom, com esse mapa em mãos, foram realizadas várias reuniões com o GEBASP, que é um grupo de pesquisa em bem-estar, ambiência e zootecnia de precisão da Esalq-USP. Com base nos resultados dessas reuniões, partiu-se por uma exploração teórica acerca das temáticas levantadas. Com todo esse material, fez-se a adequação do mapa. Então, partiu-se para um novo mapa, para um novo modelo. Isso deveria ser validado. O que aconteceu com reuniões com especialistas, né? Essas reuniões aconteceram com especialistas da área, produtores com experiência de mais de 20 anos, pessoas ligadas a grandes empresas produtoras de derivados de suínos, bastante tradicional no Brasil, zootecnistas com vivência bastante ampla, enfim, uma gama de especialistas que puderam contribuir bastante com uma nova demanda por revisão teórica. Bom, com base em todas as informações anteriores e agora com uma nova base teórica, partiu-se para uma nova adequação desse mapa. Feito isso, o passo seguinte foi a validação a campo. A validação foi feita numa granja, mais de 50 mil animais, com todas as fases de vida, participando dessa avaliação os técnicos, os gestores, enfim, todo o pessoal envolvido no processo. O que resultou num mapa final, que após as adequações dessa última etapa, trouxe como resultado um mapa dividido em quatro categorias, 27 subcategorias e 172 riscos. Eu vou explicar um pouco melhor. Com essas todas revisões e reuniões e validação, foi identificado que seria mais fácil clusterizar esses riscos. Então, criando essas quatro categorias aqui, né? Envolvendo as instalações, os equipamentos, o manejo e os animais. Dentro de cada uma dessas categorias, partiu-se para subcategorias. Por exemplo, dentro de instalações, analisando o clima local, a localização, o sistema do prédio de criação, piso, teto, enfim. Então, cada uma dessas subcategorias tendo os seus riscos elencados. Como eu disse, foram riscos levantados que trouxe como resultado um mapa final que pode permitir aos produtores terem um pontapé inicial na inserção da gestão de riscos na produção de suínas. Então, esse mapa ele se demonstrou bastante importante, inovativo e muito elogiado pelos técnicos que tiveram a oportunidade de avaliá-lo. Então, ter uma ferramenta que contribua para o produtor, para o gestor tomar decisão na área de gestão de riscos, esse pontapé é indispensável. Então, essa ferramenta ela se demonstrou bastante importante, com grande contribuição, porque parte-se do nada, né, de uma gestão de risco que nem existe, ou que pelo menos não pôde ser identificada com uma exploração tão grande feita, para agora um pontapé inicial, tendo-se como referência uma ferramenta que pode guiar o produtor, o gestor, na identificação desses riscos para tomada de decisões mais assertivas. É isso, o link desta publicação está disponível na descrição do vídeo. Obrigado. Bom, pessoal, então é isso. Esse artigo é composição da tese, também do doutorado. A revisão sistemática foi uma revisão bastante intensa, quase 2 mil, 12 mil documentos analisados. Depois, essa criação do mapa, e em seguida, a criação de um aplicativo, um app, que
facilita muito a vida, né? Com caixinha de cheque, o produtor vai fazendo as análises tudo, e gera um PDF final, um relatório gerencial bastante importante. Para minha curiosidade, esse último artigo, que é o da criação do aplicativo, que inclusive foi premiado no AMPADS como o melhor artigo na área de gestão de risco da parte de tecnologia, ele foi reprovado aqui no Semeário, mas coisas da área acadêmica, né? Mas então, essa é uma parte, ele é um dos quatro artigos que compõe e foi desenvolvido em quase 2 anos de pesquisa como uma tentativa de um pontapé inicial para implantação de gestão de riscos aí na suinocultura. Bom, está aberto, fiquem à vontade em fazer qualquer comentário, tiverem dúvidas. Fabiano, parabéns aí pelo desenvolvimento da pesquisa. Achei muito interessante. E assim, uma das variáveis que nós começamos a explorar quando a Érica começou a desenvolver a pesquisa dela foi justamente a temperatura. Então, só que era muito difícil a gente coletar de uma forma padronizada e para um período mais longo de tempo essas temperaturas aqui da nossa região. E ela varia também de cidade para cidade, mas uma das nossas abordagens iniciais era essa. E eu gostei muito da sua apresentação. E falando também dos estágios de vida, né? Mesmo se você tiver apenas a produção de, vamos supor, de suínos, mesmo o suíno ele tem diferentes estágios que podem ser afetados por diferentes temperaturas, né? Achei muito legal. Eu queria saber, te perguntar só de curiosidade mesmo, se vocês já publicaram a revisão da literatura, porque você falou que foi um Já. estudo à parte, né? Já está publicada, a revisão está publicada na Animal Production Science. E esse aqui também já está publicado, na mesma revista. Posso compartilhar o link com vocês? Ah, sim. E muito interessante. Eu ia perguntar para você sobre a revista para submissão, mas aí você já respondeu, né? Que é Animal Production Science, né? Isso. É uma revista com um fator de impacto não tão alto, mas para nossa área de ambiência, alto. Ele libera os dois de fator de impacto aí, mas na área de produção animal é uma revista bastante reconhecida, bastante difícil e demorada de publicar. Essa aqui é a pior coisa, né? E o quarto artigo, que é o do desenvolvimento do sistema, está na Computer and Electronics, que para a gente é referência na área de informatização do processo mesmo, JCR acima de 8 e tal, uma revista bastante disputada. Tá lá, já voltou umas duas vezes para alterações pequenas, então tá prestes a ser aprovada, que lá na computer é um pouquinho mais rápida o caminho. Eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar o meu e-mail aqui, eu vou pedir para que você me mande um e-mail solicitando, porque lá a Animal Production Science não é acesso aberto. Aí eu mando o artigo para você. Tranquilo. E eu ia perguntar se você ia mandar para alguma revista relacionada à tecnologia essa parte do aplicativo, que eu achei também muito interessante, ainda mais quando ele oferece esse relatório em PDF ao final, com base em uma série de checks, né, que o produtor vai fazendo. Eu achei que, na minha percepção, a revista de tecnologia iria se interessar bastante em publicar esse trabalho. Muito legal, parabéns aí pela pesquisa e pelo conjunto dos artigos. Achei muito interessante. E assim, sem dúvida, viu, motiva o desenvolvimento de novos estudos nessa área, viu? Muito bom. Tomara, a insistência em plantando sementinha na gestão de risco aí na área de suinocultura já tem 4 anos, e em tudo que é oportunidade de evento, a gente está lá para tentar fazer que essas sementinhas germinem e que a coisa aconteça. Podem se entender aplicando da forma que foi utilizada, aplicar a gestão de riscos,
É quase que um formato estratégico de gestão como um todo, né? Talvez dando uma proporção um pouco grande para isso, mas para os produtores, se a gente pensar os pequenos e médios que têm condições bastante restritas ou condições técnicas para gerenciar negócio, se lançarem mão disso aqui, que inclusive é algo aberto, né? Sem custo, é uma baita de uma ferramenta. A tentativa agora é de fazer isso aí proliferar. Bom, é isso. Nós temos tempo aí de sobra, nós podemos bater papo, ou se não tivermos mais nada aí, pode inclusive encerrar a sessão. Rodrigo, Dermeval, fiquem à vontade. Ainda tem o outro artigo, né? É de vocês mesmos? É, eu sou o primeiro autor do outro artigo. Ah, me desculpe. Eu achei que não tinha ninguém. Me desculpe, já vou reprojetar aqui. Meu nome é Rodrigo Malaquias e vou apresentar esse artigo que foi desenvolvido em conjunto com a doutoranda Érica Juvercina Sobrinho. E o título, Performance de Fundos que Possuem Alocação em Ativos Ligados ao Agronegócio. Gostaria de mencionar os agradecimentos tanto ao CNPq quanto à FAPEMIG pelo apoio concedido para a realização de parte dessa pesquisa, particularmente no que se refere à construção dos bancos de dados. Nós também podemos observar que, mesmo com uma volatilidade relativamente mais elevada, commodities podem contribuir para reduzir o risco de uma carteira bem diversificada. Então, ao incluir contratos futuros de commodities, a diversificação de um portfólio pode proporcionar dois benefícios. Pode proporcionar também a redução de risco, mas veja um detalhe, pode proporcionar, desde que adequadamente realizado esse tipo de investimento. Nesse contexto, o objetivo geral desta pesquisa consiste em analisar a performance de fundos brasileiros que diversificam via ativos ligados ao agronegócio. Em relação à metodologia, o banco de dados é composto por observações que vão de janeiro de 2017 a março de 2023. Os dados dos fundos de investimentos foram coletados junto ao banco de dados Economática e da CVM. Nós consideramos tanto o fundo de ações quanto fundos multimercados. A composição das carteiras, ela foi considerada no início de cada semestre dentro desse período. E nós consideramos três diferentes critérios para classificar os fundos relacionados com o agronegócio. Primeiramente, nós selecionamos fundos que possuíam alguma alocação direta em contratos futuros ou derivativos de milho, soja, café ou cana. Depois nós criamos uma outra variável, identificando fundos que possuíam alocações em empresas relacionadas a pelo menos uma commodity agrícola do escopo, dentro do escopo do estudo, né? Seja na produção direta, armazenamento, maquinário, como também na indústria de processamento de alimentos. Então, fundos que possuíam alocações em alguma dessas empresas foram classificados dentro dessa nova variável. E, como uma forma de expandir ainda mais, né, o escopo do estudo e uma análise envolvendo o agronegócio,
Foram também examinados investimentos em títulos financeiros com lastro em agronegócios, incluindo CDCA, CPR, CRA, LCA e NCA. Aqui nós temos um panorama sobre o número de fundos de acordo com o tipo de variável. Diversificação direta, né, via commodities agrícolas, diversificação via empresas relacionadas a commodities, e aqui são investimentos em ações, né? E aqui nessa última coluna, diversificação por meio de títulos relacionados ao agronegócio. Essa variável aqui, na terceira coluna, diversificação via agronegócio, ela se refere a uma variável dummy que recebe o valor 1 se alguma dessas três condições aqui for atendida. Então, ela é uma variável mais abrangente, enquanto essas três variáveis aqui são mais específicas. Essa para investimentos diretos em commodities agrícolas por meio de derivativos, essa em investimentos por meio de ações de empresas relacionadas a commodities, e essa última em relação a títulos ligados ao agronegócio. A variável dependente para mensurar a performance dos fundos é o índice de Sharpe, calculado a cada trimestre com dados diários. Em todas as equações, nós analisamos se havia algum viés, né, de multicolinearidade por meio da estatística VIF, e utilizamos erros padrão robusto porque detectamos alguns aspectos de heterocedasticidade. Utilizamos também algumas variáveis de controle, como a performance defasada, o tamanho dos fundos, a captação líquida, nós chamamos de taxa de captação, é uma razão, né, entre a captação e o tamanho, a idade dos fundos, a taxa de performance e uma dummy para segregar fundos de ação e fundos multimercado. De maneira geral, nós observamos que algum investimento em ativos relacionados ao agronegócio proporciona uma diferença de performance positiva, ou seja, fundos com alguma diversificação por meio de ativos relacionados ao agronegócio apresentaram melhor retorno ajustado ao risco que os demais. Entretanto, quando nós observamos essa relação com as variáveis mais específicas que foram criadas, esse resultado mostra que não necessariamente os benefícios de se investir diretamente em commodities agrícolas se traduzem em melhor indicador de performance ajustada ao risco, no caso aqui o índice de Sharpe, pois a relação não foi estatisticamente significativa. Em relação à variável para as empresas ligadas a commodities agrícolas, a relação foi significativa e positiva, e também para os títulos, a diversificação via títulos ligados ao agronegócio. Esses resultados foram equivalentes quando nós substituímos a medida de performance pelo índice de Sortino, né? Substituímos o índice de Sharpe pelo índice de Sortino, e além disso, em vez da análise de regressão por meio de dados em painel convencional, nós estimamos também os coeficientes usando regressões Fama e Macbeth, e os resultados foram equivalentes. Muito bem, Rodrigo. Fique à vontade em fazer os complementos aí. Eu acho que esse coube com mais facilidade no tempo de apresentação aí, né? Sim, mas mesmo assim ainda ficou alguma coisa que a gente teve que cortar. Mas acho que a grande
diferença desse trabalho é mostrar o efeito de alocações em ativos relacionados a commodities, em ações relacionadas a empresas que comercializam commodities agrícolas, né, e títulos ligados ao agronegócio. A gente faz essa distinção. Então, eu acho que esse é um bom avanço do trabalho. E no Brasil, a gente ainda não tem uma. A gente já teve, mas hoje a gente não tem mais uma categoria específica de fundo de commodity, como a gente tem nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, se a gente quiser comparar a performance de fundos de commodities com outros fundos, a gente tem as categorias específicas, inclusive por tipo de commodity. Mas aqui no Brasil, a gente tem uma participação, né, importante do mercado de commodities e ainda não tem essa classificação. Então, talvez esse trabalho contribua também, né, para algum investidor que deseja identificar algum fundo relacionado a esses tipos de commodities para fazer algum tipo de alocação. Acho que, de maneira geral, é isso. Tem os testes de robustez, né? Na tese a gente procura fazer, né, muitos testes. Então, a Érica esforçou bastante aí nessa pesquisa, foi muito, muito trabalhosa. Na tese ainda tem uma análise adicional que a gente fez, que foi, inclusive, essa foi uma abordagem sugerida pela Érica para vincular bem os estudos, que é considerando o tom dos relatórios da CONAB. Mas para o artigo separado, eu conversei com ela, eu achei que ia ficar muito forte a gente colocar essa análise, porque na tese os relatórios da CONAB já estão sendo muito bem discutidos. Mas no artigo separado, a gente teria que contextualizar muito bem, explicar aí para um leitor de fundos, relação dos relatórios da CONAB com essas alocações. Eu acho que isso ficaria bem mais complexo. Então a gente foi só até a performance mesmo, que eu acho que já proporciona um bom debate. De maneira geral, é isso mesmo. Rodrigo, eu dou os parabéns aí, então, para a Érica sobre sua orientação, para os demais envolvidos aí, que robusto, né? Em quanto tempo levou para fazer essa produção toda? Ah, foi muito tempo. Foi muito tempo, porque ela fez três trabalhos e ela fez o doutorado praticamente nos 4 anos, assim, certinho. Porque a quantidade de testes que a gente tem que fazer e também a organização desses bancos de dados, quando a gente tem que pegar as ações e vincular as carteiras dos fundos, ela é bem complexa. Então isso aí levou muito tempo. E até mesmo as estratégias, né, para a escolha dos modelos de séries temporais. Isso aí nos ocupou muito tempo. Então a gente espera, sim, obter uma boa publicação também, né? Esse trabalho sirva aí para algum tipo de tomada de decisão, mas porque foi muito trabalhoso mesmo. E me chamou bastante atenção, e uma coisa que eu fiquei ponderando, que é uma discussão, pelo menos na área comportamental, que está muito presente, talvez na área da mais exata aí das ciências sociais, isso já seja uma realidade, mas de uma justificativa um pouco mais presente pela escolha do modelo ou outro e tudo mais. Vocês chegaram a tratar isso nesse artigo? Por que da escolha desses modelos? Porque a gente vê muita publicação, mas muita mesmo, falando, olha, eu usei tal modelo, mas não tem essa justificativa nem nada disso, e hoje me parece que está havendo alguma preocupação com isso. Isso foi uma preocupação para vocês ou não? Ah, foi principalmente para a parte de séries temporais, né? Então a gente procurou seguir o que a literatura já vinha explorando
nesse tipo de pesquisa, até mesmo para os resultados serem comparáveis. E aqui nesse artigo que eu apresentei, por exemplo, quando a gente usa a estatística com base em dados em painel, né? Aí realmente muita gente faz essa pergunta que você comentou. Então, para mostrar que os resultados às vezes não teriam algum viés decorrente dessa escolha do modelo, mesmo já sendo modelos tradicionalmente utilizados, a gente usou aquelas regressões de fama em Macbeth, que elas já são muito bem exploradas no contexto de fundos, e elas eliminam problemas que poderiam aparecer, por exemplo, por a gente ter a performance dos fundos, que ela também é influenciada pela performance passada. Então, a maneira como a gente fez a modelagem, pelo fama em Macbeth, a gente consegue contornar bem isso. Então, essa foi uma boa preocupação também. E realmente, o pessoal tem comentado sobre isso no, nas avaliações das revistas, dos congressos, tem pedido mais informações a respeito disso. Legal, Rodrigo. Olha, parabéns de novo. Eu acho que o trabalho ficou super bacana, tem muito potencial de publicação, muito mesmo. E Dermeval, quer fazer algum comentário? Não, parabenizar aí também pelo por mais esse trabalho aí. Legal. Eu não tenho contribuição adicional, como eu disse, não é especificamente minha área. Fiquei até surpreso com a robustez do trabalho, achei incrível. E se tiver alguma contribuição aí adicional, Rodrigo, fique à vontade, senão nós, não só contribuição meu, algum comentário do processo, comentário da minha apresentação, de outra sua, fique à vontade, o tempo tá para isso. Eu acho que já os comentários que eu gostaria de fazer eu já apresentei. Se você puder comentar um pouco mais sobre o processo de análise da revista, que você comentou que foi um pouquinho demorado, né? Isso aí eu teria bastante interesse em saber, viu? Porque a gente submete, né, os artigos para revistas e algumas demoram. Às vezes algumas são rápidas, mas já vem um desk reject, né? Olha, de uma forma geral, tem demorado muito, a grande maioria das revistas, né? Essa que eu comentei, a Computer, ela tem um prazo médio no site lá informado de 60 dias para aprovação e publicação. É, mas para você ter uma ideia, ela levou 30 para dar o primeiro aceite, né? Para passar para avaliação. É, já tem 90 que ela está no vai e vem e não concluiu, mas o que é muito rápido, né? Eu acredito que mais uns 30 dias publique. A de revisão sistematizada ou sistemática, como é uma abordagem muito nova, né? Assim, na verdade, ela é uma adaptação nova, com nome diferente de algo que já existia e tal, mas criou um corpo aí, então, nos últimos anos, e não muito, sei lá, 5 anos, não muito mais que isso, que vem tomando essa proporção de revisão sistematizada. Então, ela foi recusada em muitas revistas, porque o pessoal não entende o processo, é confundindo com revisão de literatura convencional, quando não é. É, tem um outro nome que me fugiu agora, que talvez se publicasse o mesmo artigo com um nome na metodologia lá desse outro tipo de revisão, ele seria aprovado. A sistematizada ou sistemática não é muito comum, e eu estou espantado até no último ano, nos últimos 2 anos, o quanto isso cresceu e quanto o pessoal está conhecendo mais. Mas levou 1 ano e meio para a revista, entre as idas e vindas, as solicitações de recomposição, de justificativa de algumas coisas que não têm sentido, porque a própria estrutura de construção da revisão sistematizada pede coisa diferente e tal, mas eu preferi tomar como política que o que eu fiz, eu segui algumas diretrizes que eram importantes, estavam embasadas e resolvi insistir nela. Mesmo vindo, olha, teve revista que mandou barbaridade, revista forte, revista grande. Mandou algumas coisas assim que,
Você olha e fala, pô, quem revisou não tem nenhuma ideia do que está falando. Mas foi um processo demoradíssimo, né, no meu ponto de vista. Né? 1 ano e meio para uma publicação é, dependendo do que você está publicando, você cai do time, né? Enfim, por ser uma revisão, ela não pode ser considerada uma sistematizada, ela não pode ser considerada uma revisão convencional. Uma revisão convencional, ok, se demorar 1 ano para publicar, né? Uma sistematizada, ela tem o gap de tempo que ela está avaliando, né? Então, se demora demais, pode ser que perca. A sorte, entre aspas, aí é que na área do suinocultura não tinha nada. Então, partindo de uma coisa, o que dificultou a pesquisa, foram analisados quase 12, não, mais de 12 mil documentos, quase 12.500 documentos, para chegar numa biblioteca final de quase 3 mil. Então, foi muito robusta para chegar numa conclusão de que não tem gestão de riscos, né? Então, enfim, deu um trabalhão, quase 2 anos para fazer esse estudo e chegar no resultado de que não tem, que por um lado facilita, porque o que se apresentar é novo, por outro lado, não tem, você não tem trilha, né? Você não tem caminho das pedras. É, mas é isso, Rodrigo, acho que é mais ou menos por aí. As revistas têm, na média, na minha área mais voltada à zootecnia e veterinária, dificilmente tem sido publicado com menos de 1 ano aí. Difícil, muito difícil. Entendi. Eu queria saber também se você tem alguma informação sobre a divulgação dos fast tracks do SEMEAD. Não tenho. O calendário que eles passaram para a gente tá meio confuso, inclusive. Eles devem normalmente a divulgação é dentro do mês do evento. Então, dentro do mês 11 é divulgados que os que foram selecionados e tudo mais. A data certinha eu vou ficar te devendo, Rodrigo. Mas eles vão divulgar lá no site. Mas normalmente dentro do mês já é divulgado isso aí. Da ANPAD, que normalmente demora um pouquinho mais. Eles soltaram em menos de 15 dias. Eu acho que o do semiárido vai ser mais ou menos parecido com isso, ou dentro do mês de novembro, não tenho dúvida. Ok, É, mas obrigado. você tem um concorrente bom aí. Seu artigo, eu acho que é super. Pelo menos da minha parte, vai ser indicado para que sim. Ah, que bom. É porque se ele pegar um fast track já é um meio caminho andado, né? Porque aí já foi experimentado, né? Já vai para lá com uma boa probabilidade. A volta faz parte do processo, né? Voltar para alguma mudança faz parte do processo. Mas adianta assim. Você não fica aquele tempo na espera, às vezes 60, 90 dias, para saber se vai ser avaliado ainda. Adianta assim. Bom, pessoal, acho que fizemos das discussões. Queria agradecer o Dermeval, agora pronunciando direitinho o seu nome aí, desculpa inicialmente. Então, Dermeval, pela presença, Imagina. pelo acompanhamento aí conosco. Rodrigo, prazer em conhecê-lo. Bom saber da qualidade das produções que estão acontecendo por aí. Fico bastante feliz e agradecido de poder ter dividido esse tempo com vocês aqui. Também fico muito agradecido aí pelo debate, por esse tempo aqui que a gente pôde conversar um pouco sobre os trabalhos e agradeço pela atenção. Muito obrigado. Bom, meu e-mail está aí disponível, Rodrigo. Fique à vontade de me mandar um lembrete e eu te encaminho o artigo. Tá bom? E estou à disposição aí, o que precisar, contem comigo. Prazer, gente. Ok, Até Rodrigo. mais. Boa tarde, Prazer, até pessoal. Até mais. mais. Boa tarde, até mais.